Beleza, então pessoal. Bom, a gente já viu então, né, esse algoritmo aqui simples, né? Então agora isso aqui a gente está visualizando no português estruturado, tá certo? Então a gente tem aqui tudo no português, né, início, fim, apenas para vocês entenderem então essa lógica que foi aplicada aqui. Existem outras formas de visualizarmos então as soluções para problemas. Então, isso aqui a gente está visualizando através de um algoritmo no português estruturado. A gente poderia também visualizar isso aqui, pessoal, através de fluxogramas, tá ok? Então, deixa eu ver aqui, tipos de dados, aqui, diagramas de blocos, no caso, fluxogramas. Então, são formas gráficas para representar os passos lógicos de um determinado algoritmo. Com o diagrama, pode-se definir e facilitar a visualização dos passos em um problema. Então, o que significa isso aqui, pessoal? Em vez de eu visualizar aqui no português, eu posso estar visualizando isso aqui através de um diagrama de blocos ou de um fluxograma. E esses fluxogramas, pessoal, vamos dar um enter aqui, são representados pelos seguintes desenhos. Nós temos esse primeiro aqui, que representa início e fim do fluxograma, certo? Deste meu algoritmo, no caso. Este aqui que representa a entrada de dados, esse desenho aqui. Este aqui que representa, então, a saída dos dados. Esse aqui que representa o processamento, os cálculos, tá ok? E esse aqui que representa, então, a decisão. Então, quando determinadas condições se forem verdadeiras, ele vai para um lado, segue um caminho, senão ele segue outro caminho. Então, agora eu vou mostrar para vocês como é que eu faria para mim pegar esse meu fluxograma, esse meu diagrama de blocos aqui, e passar ele para que a gente pudesse resolver esse problema. Ou seja, eu tenho esse algoritmo aqui, que está escrito aqui no português estruturado, como vocês estão vendo aqui. Como é que eu faria para passar esse algoritmo aqui para o meu diagrama de blocos? Então, a gente faria da seguinte forma. Vamos descer aqui embaixo aqui. Isto. Eu colei aqui, então, o meu diagrama de blocos, eu já coloquei aquelas minhas figuras lá. Então, aqui nesse primeiro, então, a gente vai ter o início, tá ok? Eu vou apenas, então, dar uma cor aqui que a gente consiga enxergar, tá ok? Beleza, tá aqui então, temos aqui o nosso início, certo? Do fluxograma, tá bom? Agora, depois do início, vamos pegar uma setinha aqui e vamos colocar essa setinha aqui. Ok? Opa! Meu forte não é desenhar de jeito nenhum. Então tá aqui, setinha. Então, segundo passo, passou para a minha entrada de dados, as operações de entradas de dados. Então, vamos colocar então aqui dentro um textinho para a gente colocar então as operações de entrada de dados. Então, vamos lá. Vamos ver o que nós temos aqui como entrada de dados. Então, nota 1 e nota 2. Estão vendo aqui? Então, as operações de entrada são nota 1 e nota 2. Então, são as minhas duas operações de entrada, tá ok? Muito bem. Agora, opa, esse aqui é de saída. Então, vamos tirar esse cara daqui, porque agora nós temos o processamento, tá ok? Então, vamos pegar esse nosso setinha, dar um Ctrl C. Vamos aqui um Ctrl V e vamos colocar aqui. Então depois, Ctrl setinha para baixo aqui para ficar bem ajeitadinho. Então nós temos aqui agora o processamento. Então vamos colocar aqui uma caixinha de texto. Opa, cliquei fora sem querer. Pera aí. Vamos pegar ele, vamos pegar a nossa caixinha de texto aqui e vamos colocar aqui dentro. Qual que é o meu processamento, pessoal? Aqui dentro. Qual que é o meu processamento. O que eu estou processando aqui é a minha média, né? Olha aqui, ó. Média recebe nota 1 mais nota 2 dividido por 2. Então, esse aqui é o meu processamento. Então, exatamente como está ali. Então, média vai receber a nota 1 mais a nota 2 e vai dividir isso aqui por 2. Pronto. Isso aqui é o meu processamento. Tá ok? Então, agora, depois do processamento, o que que nós temos aqui? Nós temos a saída. Então, a média é média. Então, vai mostrar
a minha saída. Então agora sim, vamos pegar esse cara aqui, vamos dar aqui um Ctrl C e vamos dar um Ctrl V. Então agora nós temos nesse nosso fluxograma a saída. A gente não vai ter o condicional, isso que eu vou mostrar mais para frente para vocês. Tá ok? Temos agora então a saída, certo? O que que vai ser a saída? A saída vai ser a minha média. Então a saída simplesmente é mostrar a média. Tá ok? Então, agora para finalizar, vamos colocar aqui o nosso esse carinha aqui que representa o início e o fim, certo? Então, botamos aqui. E aqui então vamos colocar fim. Tá ok? Tá aqui. Beleza, pessoal. Então, agora o que que nós temos? Nós temos este mesmo algoritmo aqui, só que agora então representado em um fluxograma, tá certo? Um fluxograma convencional, né? Um fluxograma simples, tá? Apenas para que o pessoal possa então estar entendendo como seria representado então a solução para esse problema, né? Que aqui foi representado no português em modo texto para esse aqui que está no modo gráfico. E essa técnica aqui de usar o diagrama de blocos, certo? Um fluxograma, ao invés de usar o português estruturado, é simplesmente então a visualização. É claro, pessoal, que cada uma das técnicas ela tem as suas vantagens e tem também as suas desvantagens. Porém, o que a gente pode perceber é que nesses dois exemplos simples, eles permitem um nível bem interessante, bem razoável, de clareza quanto ao fluxo de execução. Ou seja, tu consegue, olhando isso aqui, tu consegue entender o que está sendo feito, e olhando isso aqui, você também consegue entender o que está sendo feito, tá ok? A representação através de fluxogramas, através de imagens, é interessante, porém, nós estamos muito mais condicionados, né, a nos expressar através de palavras do que através de imagens. Então, eu particularmente prefiro, né, esse tipo de visualização através de contextual mesmo, tá ok? Do que através gráfico. Até porque não se existisse apenas um tipo então de diagramas, né, de imagens gráficas para tu visualizar um algoritmo, isso até tudo bem. Mas como existem várias, né, existem por exemplo diagrama de Chapin e outros, então cada um tem as suas diferenças, então fica complicado para você decorar muita questão dos diagramas, que aí tu vai ter que decorar, saber então o que representa cada símbolo, certo? Aqui num fluxograma convencional seria desta forma. Existem outros então tipos de diagramas aí, outros tipos de figuras que representam determinados processos, tá ok? Então, de qualquer forma, pessoal, vocês já acabaram de ver então como representar em um diagrama de blocos este algoritmo aqui em cima. Ok? E na medida que a gente for vendo, eu vou mostrar então, tem mais, tem aquele de decisão que a gente vai estar implementando nesse exemplo. Esse arquivo, pessoal, vocês terão junto, né? Quem adquirir este curso aqui vai estar levando então esse arquivo junto, com todos os exemplos e códigos-fontes em Java, em Pascal, em C e mais os seus programas, tá ok? Então, muito bem, a gente vai ver outros tipos de algoritmos, dezenas e dezenas de algoritmos, e vamos estar implementando então alguns fluxogramas aqui para a solução, então, demonstração no caso do algoritmo, tá ok? E na próxima videoaula a gente vai dar continuidade isso aqui e estamos então prestes a iniciar a parte de programação propriamente dita, né? Ou seja, pegar esse algoritmo que a gente fez aqui e levar lá para o Pascal, lá para o Java, lá para o C e começar a implementar isso daqui, tá bom? Valeu então, pessoal. Até a próxima. Um abraço. Tchau.